Fala galera, beleza? Meu nome é Lucas, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Galera, quero apresentar para vocês esse adaptador aqui. O que é esse adaptador? Adaptador para iPhone, iPad, que você consegue conectar cabo de força e fone de ouvido, beleza? É um dispositivo bem simples que eu vou explicar para vocês logo depois da vinheta. Então, galera, antes de começar o vídeo, queria pedir para vocês, ó, quem gostar desse vídeo aqui, ou já é muito tempo aqui no canal, já sabe que eu sempre gosto de pedir o likezinho. Então, dá essa força aí. Se você não for inscrito, aproveita para se inscrever, que tem muito conteúdo desse tipo aqui e outro sobre AliExpress, Shopee, sobre vendas, sobre produtos, análise e tudo mais aqui no canal. Belezinha? Então, vamos lá. Galera, para quem já é antigo aqui no canal, já deve ter visto que eu já fiz review desses adaptadores que funciona no iPhone e no iPad. Por quê? Sabe que a Apple é cheia de frescurinha, né? Com o dispositivo dela, que tem que ser original, que tem que ter o chip blá blá blá, não sei o que, não sei o que lá. E o que acontece? Os chineses, cara, eles conseguem burlar isso daí colocando Bluetooth. Ou seja, você conecta, ele vai se conectar pelo Bluetooth, mesmo sendo cabo. Você vai colocar o fone e ele vai funcionar. Para quem já viu isso daqui, galera, eu já fiz um vídeo aqui de um adaptador que era Lightning para fone de ouvido normal, P2, que nem isso daqui, que eu vou deixar passando aqui no card, caso esteja interessado. E do fone de ouvido Lightning com fio, que ele se conecta Bluetooth do mesmo jeito que esse. Olha que doideira. É, vou deixar o card passando aqui em cima também. Galera, vou explicar para vocês, olha só. Tá vendo aqui que tem um desenho do fone de ouvido, acho que dá pra ver, né? E o cabo de força. Então você consegue usar os dois ao mesmo tempo. Enquanto carrega, você pode escutar. Isso aqui é uma mão na roda para quem gosta de jogar no celular. Então você pode botar o carregador e escutar ao mesmo tempo, sabe? Porque a galera que joga ali, né, competitivo e tal, principalmente Call of Duty, quer escutar quem tá vindo, se o cara tá se aproximando de um lado ou de outro. Isso aqui vai te ajudar pra caramba. Por mais que ele seja Bluetooth, galera, ele não tem delay, tá? Pelo que eu vi, ele não tem delay. Então dá pra você jogar fone de ouvido e botar pra carregar ao mesmo tempo. Isso aqui é uma maravilha. Detalhe, ele funciona perfeitamente com o fone P2, tá? E o fone P3, que é aquele com microfone. Porém, vai funcionar só o fone de ouvido. Você vai conseguir só escutar. Você não vai conseguir falar. Combinado? Certinho? Então eu já expliquei isso daí para... Porque sempre surge essas perguntas e tal. Enfim, estou falando aqui que ele é somente fone. Fone. E carregar. Ah, mas eu consegui streamar com ele, escutar. Galera, se você botar outro dongle aqui, eu não sei se ele vai funcionar porque eu não testei. Belezinha? Então se você botar um dispositivo aqui HDMI, não sei se ele vai funcionar, porque teoricamente é só para receber energia. Tem outro desse daqui, que é fone de ouvido Lightning, então são duas entradas, uma para fone e outra para carregar, tá? Aí tem que procurar na internet e tudo mais, então fica aí a dica. Vai que você só tem o fone com a entrada Lightning, então... Mas, como a gente sabe que aí no mercado tem fone pra caramba de P2 e P3, então, isso daqui é uma boa alternativa. Beleza? E como é que ele funciona, Lucas? Galera, ele se conecta pelo Bluetooth. Ele faz ele burla o sistema, não sei como. Que aí você consegue conectar e ele vai numa boa. Ah, mas o cabo de força precisa conectar o Bluetooth quando você... Não. Se você colocar o cabo direto e... Então, olha só. Tá aqui o cabo conectado. E se você quiser conectar o cabo de fonte... cabo de energia direto nele, ele vai conectar e vai funcionar. Beleza? Tá aqui. Tá carregando normal. Tranquilo? Agora, se você quiser conectar o fone, ele não vai funcionar. Você tem que conectar primeiro o Bluetooth, aí sim ele vai pegar. Tranquilo? Então, ó. Tirou aqui. Você pode botar para carregar. Ele tá pedindo porque tá conectando aqui. E aí, ó. Conecta normal. Belezinha? Agora, como é que funciona, Lucas? Tá aqui, deixa eu abrir aqui meu celular. Tá aqui o fone, você vai colocar. Vai aparecer aqui para conectar o Bluetooth.
Se não aparecer, galera, às vezes você vai, tira, coloca, ele aparece. Se não for, você vai direto lá no Bluetooth, que ele vai aparecer aqui, ó, LE0155. Às vezes aparece a animação, às vezes não aparece. Porém, ó, colocou e pronto. Por que LE0155? A embalagem dele é essa daqui, ó, da ItBlue LE0155. Galera, não se prende muito à embalagem, porque tem várias empresas que colocam o nome. Então tem a Tomate, tem a ItBlue, de repente tem até a Inova aí, que faz o meio, pega o mesmo produto, só que coloca o nome deles lá, faz um acordo e aí fica com a marca deles. Beleza? Tá aqui os modelos que são compatíveis. Tá vendo? A partir do iPhone 5 até o iPhone 10. Galera, ele vai além. Se der mole, vai até o iPhone 13. Se não me engano, ele funciona também, porque o meu é o 11, tá? E aqui vai até o 10, então esse aqui, como ele já é antigo, eles não conseguiram atualizar. E tá vendo que aqui também funciona para iPad? Então, ó, fica tranquilinho aí que vai funcionar. Vamos lá, ó. Já tá conectado aqui, LE0155, tá vendo? Aí ele vai aparecer essa mensagem aqui, ó. O uso de LE0155 pode afetar conectividade Wi-Fi e Bluetooth. Ignora, cara. Ignora isso daqui, porque a Apple querendo falar para você não usar os dispositivos que não seja dela. Belezinha? Então vamos lá. Conectado o Bluetooth. Se eu colocar, ó, o cabo, conectou, tá? Então tá carregando. Do mesmo jeito que se não tiver conectado pelo Bluetooth, tá? Agora, para ouvir música, eu tô aqui, ó, com o headset que eu faço live no meu outro canal. E ele, ó, é esse cabo aqui separado, cadê? Esse cabo separado para fone de ouvido e microfone. Então, ó, caramba, tô apanhando aqui. Vou conectar aqui. Beleza, tá conectado. Às vezes aparece porque dá um outro comando. É só você sair. E aí vamos lá para as músicas sem direitos autorais. Deixa eu botar aqui, peraí. Alguns momentos depois. Pronto, galera. Depois de 50 milhões de propagandas aqui, YouTube, cara, tá mais complicado usar YouTube do que qualquer outra coisa, mas enfim. Tá aqui, ó, música sem direitos autorais. Vou aumentar o volume. E ó, tá aqui no meu microfone, no peito, vocês estão escutando aí. Ó, deixa eu até tirar aqui. Olha aqui, ó, que funciona normal, cara. Normal. Pausou, aumentou. Show de bola. Ah, Lucas, será que funciona também pro iPad? Funciona, filhão. Guarda só um minutinho que eu vou preparar aqui. Alguns momentos depois. Vamos lá, galera. Tô aqui com o iPadzão, tá? Vou espetar aqui. Não aconteceu nada. Beleza? Ó. Tá vendo o que eu te falei aqui? Vai aparecer bits. Ele vai pedir para conectar. Não sei por que aparece bit, mas é isso. Tá? Se a gente for lá no Bluetooth, ó, LE 0155, tá aqui conectado. Belezinha? Vamos sair aqui, vamos lá, ó, música sem direitos autorais. Ó, ó. Deixa eu botar aqui pro lado. E aí, galera? Não é uma boa alternativa? E, cara, isso daqui é bem baratinho, tá? Cadê? Deixa eu pegar aqui pra carregar, pra vocês verem que também funciona. Ó. Beleza? Tá carregando bonitinho. Pronto.
Vou tirar tudo aqui. E tá aí, galera. Adaptador 2 em 1 para você colocar fone e carregar ao mesmo tempo para iPhone e iPad. Simplesinho, galera, bem baratinho. Se você tiver interessado, vou deixar o link na descrição para vocês adquirirem. Tanto da minha loja, que eu também vendo isso daqui, tanto da gringa também, para vocês comprarem lá, Mercado Livre, Shopee, AliExpress, Amazon, enfim, vou deixar todos os links aí, beleza? E é isso, ó. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tenham gostado desse review. Dúvidas, sugestões, só deixar nos comentários que eu respondo assim que possível, tranquilo? Se vocês também, galera, quiserem me seguir nas redes sociais, vou deixar passando aqui embaixo. Tô no Facebook, tô no Instagram, tô no TikTok, tô aqui no YouTube, tô em tudo que é local, é muito fácil de me achar, tranquilo? E também, ó, não se esqueçam de se inscrever e deixar um like para fortalecer. Belezinha, galera? Então, um forte abraço e até o próximo vídeo.